Passando por tempos difíceis. Eu sou bacharel em direito, advogado, delegado de polícia e deputado. Eu pensei que ia morrer e não ia ver o que estamos passando hoje no Brasil e na Paraíba. O Tribunal de Contas, há algum tempo, vem fiscalizando o governo do Estado em relação aos codificados. O que é o codificado? O codificado são pessoas que entram na administração pública sem concurso público, ou seja, violando o princípio da imparcialidade, violando o princípio do concurso público, né? Isso é uma medida eleitoreira de angariar votos, de nomear pessoas, cabos eleitorais dentro do Poder Executivo. O Tribunal de Contas, o Ministério Público, passaram a fiscalizar e o governador mudou a estratégia. Agora, em vez de codificados, ele quer ampliar a forma de contratar por excepcional interesse público. Ou seja, é mais uma vez uma burla. Ele quer trocar codificado por contratado. A gente vê aí Polícia Civil, a Saúde, a gente vê aí vários segmentos que fizeram concurso público e não foram chamados, porque o governador utiliza o pretexto de que não tem dinheiro. Mas para contratar sem concurso público, ele tem. Então isso é uma burla grave. Né? O Ministério Público deveria adotar uma medida drástica. Se fosse a Prefeitura do Interior, o prefeito estaria preso. O líder do governo disse que era justamente o contrário, que limitava a contratação. Prefeito. Pelo contrário, já existe uma lei de 2014 e ele quer ampliar essa lei. Ele quer quebrar os entraves que a lei de 2014 impõe e ele quer contratar de forma livre. Ele quer que, inclusive, secretários contratem. A administração pública está se transformando em uma empresa privada. Era isso que eu ia questionar, porque no início do ano, os presidentes do Tribunal de Contas, do TRE, já avisaram que iam engrossar a fiscalização nos municípios, inclusive contra os prestadores de serviço, obrigando que as prefeituras justifiquem o porquê da contratação. O senhor não vê essa mesma preocupação com a fiscalização do Estado? Por quê? Olha, infelizmente, o governo do Estado, o Poder Executivo, é quem manda. Né? Existe a tripartição dos poderes da Constituição, mas a gente sabe que o Poder Executivo sobrepõe ao Executivo, Ministério Público, Judiciário e a própria Assembleia Legislativa. Infelizmente, o que está havendo é uma burla, né? Ao princípio da legalidade. Isso é ato de improbidade administrativa. Se fosse um prefeito de uma cidade pequena, ele já estaria preso e afastado. Mas é o governador do Estado, ele pode tudo, porque ele tem um lençol maior para cobrir todo mundo e agradar os interesses de quem quer que seja. E tempo difícil iremos passar. E você que estuda para concurso público, quer vencer através do estudo, o seu sonho poderá acabar. Sobre o projeto.